Boa noite a todos. É uma grande alegria poder estar expondo aqui o projeto que nós prevemos aqui para a paróquia Santa Isabel. Eu, Antoninho, a equipe, nós já estamos discutindo há alguns meses o projeto. E como ele se constitui? Ele se constitui da seguinte forma. Estamos vendo aqui à direita, onde é a atual igreja. Aqui. Junto, nós temos o anexo que vai ser construído ao lado com as salas de reunião. E no terreno que está vazio, virá a igreja. E a igreja possui um significado teológico bastante grande. Uma, porque ela possui uma forma circular. Ela aponta o centro. E este centro é composto pelo presbitério. O que é o presbitério? É essa área onde fica o altar, o ambão da palavra, os ministros, o presidente da celebração, o padre. E este centro é demarcado nesta fachada com a cúpula, que é este elemento em azul, é a cúpula que aponta onde está o presbitério no centro da igreja. Pode prosseguir. E nós temos no projeto, neste redondo que compõe a igreja, 12 lados, que é o número dos 12 apóstolos. Nós temos também nesses portais 12 portas, o que também reporta ao livro do Apocalipse, porque a igreja, a imagem do edifício da igreja, é a imagem do edifício que nós compomos com pedras vivas, que compõem todos unidos esta imagem, que é a imagem da Jerusalém Celeste. O que é a Jerusalém Celeste? O próprio Reino de Deus. Portanto, a arquitetura religiosa, a arte sacra, ela é também um indicativo simbólico da presença do Reino de Deus entre nós. E nós compomos, antecipamos o Reino de Deus a cada momento em que nós nos colocamos ao serviço da igreja, que é principalmente ao serviço de Deus. Gostaria de dar um prosseguimento aqui na imagem, que vai dar um enriquecimento maior e uma compreensão melhor. Aqui nós temos os fundos, a rua de cima, que dá uma visão da parte de trás da igreja, onde também terá a casa paroquial aqui atrás. Prosseguindo. Pode prosseguir. Até chegando na imagem interna. Isso. Aqui que nós estamos vendo a visão da igreja sem o telhado, de modo que podemos compreender no interior dela. No interior nós temos as 12 portas, como estava comentando, os vitrais que margeiam todo o edifício e ao centro a área que corresponde ao presbitério, o altar, o ambão da palavra. E algumas portas não são abertas. Por quê? Porque seria um número demasiado grande. Mas não só isso. Parte dessas portas são compostas, como podemos perceber, por ícones. Ícone, ele vem da tradição bizantina e vem do grego, quer dizer eikon, imagem. Portanto, a imagem reporta algo. Essa imagem reporta Jesus Cristo e aos fatos das Sagradas Escrituras. Portanto, essas portas são portas que nos levam a compreender o mistério bíblico através das imagens, através da iconografia. Continuando. Outra vista do interior com presbitério, altar, ambão. Aqui algumas portas também de saída, são portas amplas, então a santa não precisa ser rebaixada para a entrada. Prosseguindo, aqui nós temos uma vista de um dos vitrais, olhando do vitral para dentro da igreja. Próximo. Aqui uma vista mais próxima do presbitério, onde nós também temos a visão da nave. Aqui uma das capelas laterais, temos a capela do Santíssimo e a capela do Batismo. Continuando. Uma outra vista mostrando essa parte das coberturas, o jardim que estaria ali na esquina, o templo original aqui, e aqui o anexo com as salas de reunião e a casa paroquial. Continuando.
uma vista da rua aqui embaixo, terá uma futura escadaria ao lado também, prosseguindo, outra vista mostrando a parte da escadaria. Aqui nós temos uma visão da cúpula com a parte envidraçada, onde vai servir para iluminar o presbitério. Portanto, o presbitério ele é demarcado pela luz. E a luz do sol ela também é um símbolo que nos reporta a contemplação da imagem do próprio Deus como luz que ilumina todas as coisas. Continuando, outra vista da rua, continuando. Também uma vista mais próxima da esquina, próximo. Uma vista mostrando o interior daqui e o interior da futura igreja com seus 12 lados. Próximo. Outra vista mostrando da rua. Próximo. Atrás. Próximo. A rua. Próximo. Próximo. A vista atrás aérea. Próximo. Perfeito. Próximo, na esquina. Pode continuar. Continua. Então, nós temos aqui a visão de todo o plano da igreja, compondo toda essa parte teológica com a igreja, com seus 12 lados, de forma circular, que aponta ao centro a presença do presbitério, que é a imagem do próprio Cristo eucarístico, ao altar, a rocha angular, pedra angular, da qual todas as coisas se referem. Nós temos as portas com a iconografia, com as imagens que nos reportam as escrituras em forma de imagem, em forma de desenho, portanto, como catequese, e os 12 vitrais com o símbolo e os sinais dos 12 apóstolos. E a memória da igreja preservada, tendo a preservação desta igreja atual, com o seu anexo, com o centro pastoral, as salas de reunião. Com a graça de Deus, esse projeto vai ser construído. Nós iremos procurar mais ajudas também. E eu acredito que esse projeto é principalmente um serviço para que esta igreja seja um sinal da manifestação do Reino de Deus aqui no nosso bairro, compondo um novo horizonte de plenitude, de beleza do Reino de Deus entre nós. Muito obrigado.